Esses são Pedro e Luciana. Luciana é chefe do departamento de uma empresa e Pedro, um dos seus funcionários. É hora do almoço. E aí, mina, tudo na boa? Demorou. Então, tá indo tipo onde? Hangar? Não, mano, pra City pegar uns bagulho pra minha véia. Só tô noutro, ó, barriga doendo de fome. Ai, bate esse rango aí que eu vou nessa pegar o busão, valeu? Valeu. Como vocês viram, apesar do entendimento entre Pedro e Luciana ser perfeito, a linguagem utilizada estava um pouco fora do contexto, vocês não acham? Mas como poderia ser uma conversa entre essas mesmas pessoas dentro do contexto empregador e empregado? Bom dia, Luciana. Tudo bem? Bom dia, Pedro. Tudo? Onde você vai? Almoçar? Não, eu vou até a cidade pegar uma encomenda pra minha mãe. Ah, entendi. Eu vou almoçar, pois estou com muita fome. Tá certo. Almoço sim. Eu vou à cidade de ônibus. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Na comunicação oral ou escrita, é importante observar as palavras que vamos usar para que a compreensão e a adequação do que se deseja transmitir estejam dentro de um determinado contexto. É mais ou menos como o que acontece com as roupas. Terno e smoking são mais formais do que camiseta, short e tênis. As primeiras são usadas em certas situações e as segundas em outras. Dificilmente as roupas apropriadas a um contexto são usadas em outro. Quem vai a uma entrevista de emprego de short, ou à praia de terno e ao pagode de smoking? Imagine essa situação. Pedro, onde você vai vestido assim? Eu vim pra festa da empresa. Mas a festa é fantasia. Ué, mas ninguém me avisou. Ai. Assim como a roupa, a adequação da linguagem e os gestos utilizados para a apresentação da mesma são muito importantes. Por exemplo, o médico usa uma forma de se comunicar, já um advogado usa outra, e um grupo de adolescentes, uma completamente diferente das duas primeiras. O linguajar é muito importante. É, quando você fala num programa, sei lá, de auditório, por exemplo, você tem uma liberdade maior. Quando você fala com um jornalista, você tem um foco mais específico. E um foco mais específico, inclusive, na linguagem. É, quando você fala... Eu vou dar uma palestra, por exemplo, eu tenho uma liberdade muito grande de expressões que, por exemplo, eu não uso na televisão. Apesar de, em todos esses momentos, eu ser natural, eu me colocar naturalmente, evidentemente que você, em cada situação, coloca algumas palavras, algumas expressões conforme a situação, né? Quando eu coordeno um debate, por exemplo, seja ele sobre literatura ou sobre o meio ambiente, você precisa ter esse repertório. Esse repertório vai fazer com que você se expresse de uma maneira diferente também. O mais importante, como eu já falei, é você ter a sua naturalidade. Isso é o mais importante. É você falar com a naturalidade. Por isso é importante o conhecimento. Por isso é importante a leitura, porque quanto mais você conhecer das coisas, você vai falar com mais naturalidade. Não importa tanto as expressões, mas sim a linguagem. A linguagem está ligada ao conhecimento. Então, quanto mais você souber, mais segurança você vai ter, mais natural você vai ser. No entanto, a forma de se comunicar de uma pessoa não é determinada apenas pela profissão que ela exerce ou pelo público a que essa comunicação se destina. O profissional técnico, ao se comunicar dentro de uma empresa, deve levar em conta muitos outros fatores.
expressões faciais, precisão na linguagem gestual, preparação com antecedência do tema a ser exposto, conhecimento e fluência do assunto, tudo isso se faz necessário ao comunicarmos nossa ideia. Ou seja, tudo isso faz parte de uma comunicação oral eficiente. Comunicação, ela é importante num processo seletivo para um candidato em vários momentos, mas eu destacaria três momentos. O primeiro deles é a comunicação escrita, porque você começa o processo, na verdade, enviando um currículo e você tem que escrever, né, e deixar muito claro o que você conhece, o que você já fez e o que você pretende fazer. Na entrevista, você tem a comunicação verbal e aí você tem que transmitir exatamente o que você conhece, evitando gírias, evitando termos que o entrevistador não vai entender exatamente o que você quer comunicar e o que você quer transmitir do que você conhece e por que, que você é um bom candidato para aquela vaga que você está concorrendo. O terceiro elemento da comunicação que é importante é o postural, o gestual e até a forma como você se veste para uma entrevista, né? Na verdade, você tem que mostrar interesse, isso você demonstra com o teu corpo, né? Quando você está mais atento, quando você interage. Usar alguma coisa em termos de vestimento que vá fazer, vai chamar muito a atenção, na verdade, vai desfocar o entrevistador do conteúdo e da conversa que ele está tendo com você, candidato. Quando a pessoa já está empregada, ela usa a comunicação, tanto verbal quanto postural, em diversas ocasiões. Por exemplo, apresentações. Então, quando você está se preparando para fazer uma apresentação em público, né, você tem que saber como é que você vai se expressar, o que você vai articular, a forma como você vai transmitir aquele conteúdo, se o público é formal ou informal, que tipo de termos que você vai usar para ajudar justamente na compreensão do que você está apresentando. Uma outra coisa que acontece quando você está empregado, na maioria das empresas, é que você sempre tem clientes. Então, a forma como você também vai abordar um cliente, muitas vezes vai explicar um produto para um cliente, você tem que fazer uma coisa que é técnica, se transformar numa coisa simples para que aquela pessoa que vai usar o teu produto ou o teu serviço entenda, né, e compre aquilo que você está vendendo. Então são os dois momentos onde se usa muito a comunicação em todas as formas dentro da organização. Conhecimentos prévios sobre o público, local onde a fala será realizada, domínio do assunto, escolha correta das características da linguagem, importância das roupas com que você se apresenta, do gestual, uso da linguagem audiovisual para enriquecer o conteúdo. Assim como na produção e apresentação de um programa de TV, o profissional técnico encarregado de se comunicar de forma oral deve levar todos esses fatores em conta para uma perfeita sintonia com o seu público. Bom, agora que nós já vimos a importância de desenvolver uma boa comunicação oral para a atuação do técnico dentro da empresa, está na hora de começar a nossa palestra. Tudo pronto, Pedro? Tudo. Boa. Mas a palestra é só para o pessoal da empresa ou para todo mundo que está nos assistindo? Ai, desculpe, mas essa é só para o pessoal da empresa. Por que você não faz o seguinte? Aproveite tudo o que nós vimos hoje e prepara a sua própria argumentação oral. Vamos lá? Vamos.